Tchau, Lilico. Que coisa mais fofa que é o Lilico. Lilico, Lilico, Lilico. Ele é muito lindo, Lilico. Né, Lilico? Eu sou muito lindo. Eu sou muito fofo. Ah, Lilico. Mostra que você é fofo, Lilico. É barriga, barriga, barriga. Olha só, Lilico. Ah, Lilico. Tem que mostrar bem sua cara, Lilico. Tem que mostrar bastante sua cara. Olha, Lilico. Lilico. Ó, Lilico. Olha aqui, Lilico. Ai, chama. Aí ele fica se escondendo, ele fica sem vergonha. O Lilico não quer se mostrar muito, não. Ai. Lilico é um saco. Ó, Lilico, ó. Ó, Lilico. Lilico, 10, olha Lilico, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Esse é o Lilico, novo astro do nosso canal. Coisa linda de papai. Lilico. Lindo, lindo. Molinha, hein?